o Joinville Sport Clube contra a Associação Carlos Barbosa de Futsal. O Jack encarando... O chat que tá pedindo salve. Eu tô ligado em vocês, chat. Fiquem tranquilos. Vamos pro jogo! É a bola pesada do melhor futsal do mundo na Cazé TV. Fechando a 11ª rodada clássico. A CBF e Jack. Sempre ajudando na construção. Pedro Rei faz bom passe. E escapou pela esquerda. Chute na rede pelo lado de fora. Pedro Rei. Olha a tabela, fez o passe. Olha o giro, soltou para Fernando! O clima é maravilhoso. Trabalha o Jack. Bom passe na referência. Ele tentou de bico. Vem para o contra-ataque a CBF. Renatinho. Inverteu de primeira. Matheus pegou, soltou, caiu dentro da área o Daniel. Que drible, hein? Que drible, né? E a diagonal, né? A diagonal longa ali. A equipe de Carlos Barbosa muito aberta. Olha o pivôzaço na trave! Jack, 7 gols em 6 partidas. É mais do que um gol por jogo. Passe nele. Olha o giro. Tem sobra. Hernani! Gol! Hernani! É do Jack! O Joinville sai na frente logo depois. Toma a comemoração dele. É o Hernani! É gol do Joinville no clássico. A jogada que começa com o Éder Lima. Deu rebote Pedro Bianchini. Ele estava bem colocado. Chapada do Hernani para a festa do Centro Eventos Carl Hansen. Na primeira do Éder Lima. Ele faz a diferença. Hernani! 1-0, Paulinho. A gente acabar de falar. Sai Faísca em quadra. E vem Fernando. Ameaçou, faz o corte. Fernando! Fernando, ele tira a marcação do Daniel e manda uma pedrada de perna esquerda. Fernando sabe demais, conhece o caminho do gol, chama a bola de meu bem. Passe na referência, bomba! Jonas, gol! Jonas, é da CBF! Carlos Barbosa, é pra vibrar, o Kelvin não gosta, ele manda corações pra galera, toma 5 mil aparelhos conectados. Ó, o Daniel que é um back fazendo papel de fixo, de pivô, né, e o Jonas que é um pivô fazendo papel de ala, ó. Boa bola do Alves, contrapassagem, ó, e aí vem o Daniel, ó, mete a bola ali de tempo certinho. Vem, acelera contra-ataque, Éder Lima, um bolão, Fernando tirou a marcação, Fernando! Sem ir tanto naquela pegada, a bola acabou sobrando pra ele de novo. Olha o Fernando na bomba! Últimos segundos do primeiro tempo. Você curtindo com a gente, soltou a bomba, Wanderson! Olha! Que pancada! E o Matheus fez a ponta que havia saído no momento em que ele tentava fazer o domínio. Você continua ligado com a gente aqui na Cazé TV. Já já vamos ouvir os personagens desse clássico apimentado. A pinta final de primeiro tempo no Centro Eventos Carl Hansen. 2 para o Joinville, tricolor. E o Jonas diminuiu para laranja mecânica. Com esse resultado, o Joinville está entrando ali ainda mais na parte de cima da tabela. Vamos para o ginásio com a nossa. Promete, Paulinho Japonês. Promete bastante, né? E eu aqui, ó, vou mandar um abraço para o Daniel Sakai, que falou que duvido eu mandar um abraço para o amigo dele que está lá no Japão. Ninguém duvida de mim não, viu, Sakai? Um abraço para você. E a nossa audiência lá no Japão. Que é isso? Tamo demais! Isso que é um outro jogo, mas volta a sentir, né? E ele entrou e saiu o gol. Entrou e saiu o gol. O primeiro lance exatamente. Dele. No rebote do Hernani. Vem Pedro Rei, a batida de perna direita para a defesa do Bianchi. 42 no relógio. 2-1 pro tricolor, pro Jack. Barbosinha! Matheus defende. Calma que tem o Matheus, né? Parece que não fez nada. Acabou de segurar uma bomba. Olha o desarme, tá na cara pra fazer golaço! Renatinho! Na lei do ex. Gol! Renatinho! É de Carlos Barbosa! A CBF chega ao empate! Comemora Renatinho!
roubando a bola com o auxílio do Alves. Soltou o dedão no ângulo. Essa nem com carro de aplicativo dava. No trinco, Renatinho empata o jogo. Pela torcida, tá aí o Anjinho. Faz o passe. Trabalha o Jack, grande drible. Que defesa espetacular! Barbosinha no rebote, Fernando limpou o lance, Bianchini. Contra-ataque com o Barbosinha. Ele solta a bomba, Matheus. Pede passagem. Troca de passes do Jack. Grande passe, Fernando, na rede pelo lado de fora. O Matheus estava fora do gol. E essa bola, eu acho que até o... Hernani! Milagre do Bianchini! Desfalques do Jack, o Henrique e o Pato. Vai lá. Pedro Rei pra fora! Que saída agora do Matheus. Fechando o paredão. Vem na cara do gol, Daniel! Lançamento pro Caio. Domina de costas. Grande drible do Caio para fazer um golaço! Que golaço! Gol! Caio! É da CBF! E deixou o Xuxa falando sozinho. Tirou o capitão do Jack pra nada. Drible da vaca maravilhoso. Chute. Sendo a marcação, Pedro Rei acelerou com Kevin. Tudo de primeira, tá bonito. Kevin salva Bianchini. O chute de longe. O gol tá... Acertou, porque tem um jogador que teve mais temporadas. Olha o Fernando pra fora. Finha. A marcação da CBF vai junto. Que passe, Fernando! Rafinha soltou o passe para Kevin. Virou com o Fernando para fora. Mas ótima defesa do Bianchi. E vai acabar o jogo no Centro Eventos Carl Hansen. Apenas um segundo. Final de jogo. A mecânica. A CBF vira pra cima do Joinville, 3-2, fora de casa, quebra o tabu.